Oi pessoal, tudo bem? Bom, eu vim aqui rapidinho, como vocês já devem ter visto aí no título, responder uma tag que me foi solicitada por uma menina que me curte bastante lá, por algumas delas que me curte lá na página do Face. Muitas delas acabaram pedindo, e para não ter confusão, eu prefiro não falar o nome de todas, porque eu posso acabar esquecendo de alguma e vai ficar chato, né? Porque eu não falei nome de uma ou outra no vídeo. Então, tô respondendo de acordo com o que vocês me solicitaram. Bom, eu vi que aqui no YouTube e também em blogs, essa tag Me Conhecendo Melhor tem várias perguntas. Então, eu vou responder uma das que eu achei aqui. Vou olhar aqui no celular, que tem mais ou menos 21 perguntas, tá? E eu achei que é a que se enquadra melhor de todos os vídeos que eu vi, tá bom? Nome completo. Bom, o meu nome é Luciana Fragoso Pereira. Meu nome completo é o nome que eu adquiri depois que eu casei. Onde mora? Eu moro aqui em São Paulo, moro na capital, próximo à Zona Sul, bem próximo ao Shopping Interlagos, tá? Estado civil, que é a terceira pergunta. Eu sou casada há 12 anos, agora em janeiro de 2014 vai completar 12 anos de casamento. Tem filhos? Tenho uma filha de 9 anos, é a Beatriz, a coisinha mais linda da minha vida. Comida favorita? Bom, comida favorita para mim é comida gostosa. Sendo gostosa, para mim é comida favorita. Mas, para assim, simplificar, eu gosto muito de coentro, gosto muito de comida assim que seja temperada, não salgada. Mas eu gosto de uma boa comida. Comida simples, um arroz, um ovo, ovo frito. Coisas assim bem simples, eu gosto muito, sabe? 6. Comida que menos gosta. Gente, comida que eu menos gosto. Ah, eu não gosto de comida muito gordurosa. Eu não gosto de... Ai, assim, de giló, coisas amargas. Então, isso eu não como. Se for... Apesar que giló eu já comi bem temperadinho, é gostoso. Mas comidas amargas, comidas sem tempero ou muito gordurosa, eu não gosto. Bebida favorita, que é a 7, água. Algum tempo era suco. Mas minha bebida favorita hoje mesmo é água. Então, assim, eu tenho substituído água em quase tudo. Então, minha bebida favorita é água. O que eu menos gosto em mim mesma, alguns traços da minha personalidade eu não gosto, porque eu tenho a personalidade bem forte e eu sou muito sincera. Então, às vezes, eu acabo sendo muito dura quando eu vou falar algumas coisas pra alguém, sou muito verdadeira. E às vezes acaba se magoando. Então, eu vivo uma relação de amor e ódio com isso. É isso, acho que é o que eu menos gosto. 9. Como se autodefine? Eu não consigo me definir. Eu sou uma pessoa que eu tenho a personalidade forte, eu sou de opinião, eu mudo muito às vezes as minhas opiniões, mas sem perder assim a base delas, entendeu? Eu tenho uma opinião, mas se você conseguir conversar comigo, conseguir me explicar por que sua opinião é diferente, eu posso entrar no consenso com você. E eu acho muito estranho esse negócio de como se define, porque as pessoas que gostam de mim, elas vão me definir doce, meiga, companheira, enquanto as pessoas que não gostam, elas vão falar horrores. Então, assim, eu me defino, depende do jeito como você realmente me vê. Se você me pegar num dia ruim, aquele dia estou má mesmo. Se você me pegar num dia bom, eu vou ser doce. Então, eu me defino uma pessoa normal, multipolar, eu me acho bem multipolar. Eu tenho, no mesmo dia, eu tenho, assim, vários tipos de humor. Mas, no fundo, eu sou uma pessoa bem humorada, assim. É só saber conversar comigo. 10. Qual o seu sonho? Bom, o meu sonho é de poder nunca faltar nada para minha filha.
Quando eu digo faltar nada, não é só questões financeiras, é de não faltar oportunidade, de não faltar conhecimento. Então, o meu sonho é que não falte nada para minha filha. Isso já é uma coisa que vai me deixar feliz. Eu já me sinto realizada. O meu pior defeito, eu acho, eu não sei se é pior defeito, mas eu sou muito mandona. Eu sou extremamente mandona. Então, isso às vezes acaba gerando certos atritos, até aqui dentro de casa com meu marido e com minha filha. O que é mais importante na pessoa? Que é a pergunta 12. Eu acho que o mais importante na pessoa é o caráter, entendeu? Se é um bom ou se é um mau caráter, aí a gente tem que ver, mas eu acho que a pessoa tem que ter caráter, ser uma pessoa digna, honesta. Para mim, qualquer pessoa, acho que o mais importante é isso. 13. Qual tipo de filme você gosta? Gente, vocês vão achar bobo, mas eu adoro filme de terror. Aqui em casa sai uma confusão porque minha filha gosta de desenhos infantis, meu marido gosta de filme de aventura, eu também gosto. Só que eu adoro filme de terror, sabe? Eu adoro filme de terror e às vezes eu tenho até medo, mas eu adoro assistir filme de terror. Adoro, são os que eu mais gosto. Qual estação você mais gosta? Ah, gosto do verão. Eu nasci no verão e eu gosto muito, muito, muito do verão. Então, pra mim, eu sou uma pessoa assim que quando tá chovendo, eu me sinto deprimida. O sol afeta muito o meu humor, sabe? Quando tá sol, eu tenho disponibilidade de fazer tudo e para todo mundo eu tô ali para fazer tudo. Agora, quando tá frio, sabe? Eu não tenho vontade de nada, nem de lavar um copo. Quantos irmãos você tem? Bom, na realidade, por enquanto que eu saiba, eu tenho 6 irmãos. Eu tenho um irmão do primeiro casamento da minha mãe. Aí eu tenho mais cinco irmãos, sendo que 4 são do segundo casamento da minha mãe. E tenho um irmão por parte de pai que eu não. Desculpa. Tenho um irmão por parte de pai que eu não conheço. Tenho vontade de conhecer. Até precisei ir atrás verificar. Então, na realidade, eu tenho 6 irmãos. O que você queria ser quando crescesse? Ah, quando eu era criança, eu queria ser um monte de coisa e assim, eu não virei nada disso do que eu queria ser. Queria ser médica, queria ser professora, queria ser um monte de coisa. Não virei nada disso. Hoje, se você me perguntar o que eu quero ser feliz. Acho que é o mais importante. 17. Qual esporte você pratica? Levantamento de copo? Brincadeira, gente. Eu não pratico esporte nenhum. Até eu engravidar, eu era uma pessoa bem ativa. Eu saía bastante no carnaval e eu fazia academia todos os dias, segunda a sexta, das 6 às 8 da manhã. Depois que eu engravidei, da minha filha, eu fiquei sedentária. Então, para não dizer que eu não faço nada, eu procuro fazer tudo a pé. Tudo que eu vou fazer eu faço a pé, eu ando bastante. Eu sou bem ativa dentro de casa, mas assim, esporte mesmo, eu não faço. Eu tô tentando fazer agora, de terças e quintas, eu tô tentando fazer 1h30 de caminhada, tá? Tô tentando, vamos ver se semana que vem eu começo. 18, qual o seu time? Eu sou corintiana. Quando eu era criança, eu era corintiana fanática de acompanhar, sabia o nome de todos os jogadores, sabe? Tudo certinho. Hoje eu digo que eu sou corintiana porque eu tenho simpatia mesmo pelo Timão. Mas assim, se você me perguntar os jogadores, eu não sei nada, eu não entendo nada. E aqui em casa, minha filha e meu marido são paulinos. Qual seu filme? Ah, um filme que eu já assisti 1.001 vezes, eu tenho aqui e continuo assistindo, é como se fosse a primeira vez. Que é aquele romance que ela tem um acidente de carro e o Adam Sandler tem que conquistar ela todos os dias. Então, pra mim, apesar de não ser um filme de terror, como eu disse que é o que eu mais gosto, mas é meu filme preferido. Toda vez que passava na sessão da tarde, eu assistia. Acho que eu já assisti esse filme. A última vez que eu contei, eu tinha assistido 19 vezes. E sem contar as vezes que eu não contei. Então, eu já assisti esse filme acho que mais de 30 vezes. Eu adoro. Doce ou salgado? Que é a pergunta 19. Ah, sempre salgado.
Eu adoro salgado. Se for, eu troco qualquer doce, mesmo que for um brigadeiro, por um salgado. 20. Qual animal você mais gosta e qual menos gosta? Gente, eu gosto muito de cachorro. Eu tenho um pitbull, ele tem 3 anos, fez 3 anos agora esse mês. Eu tenho pitbull, eu adoro cachorro, mas eu gosto de todos os outros animais. Não tem um animal que eu não gosto. Talvez eu não, nunca teria um gato, porque gato gosta muito de subir nas coisas, né? Eu sou muito chata assim com um negócio de pelo de animal, sabe, de subir nas coisas da cozinha, eu sou muito chata. Então, por esse motivo, talvez eu não tenha um gato, porque como que eu ia ter um gato e ele não ia entrar na cozinha? Mas não tem animal que eu não gosto. Talvez rato. Eu acho que rato é o animal que eu menos gosto. 21. Que tipo de música você gosta e qual menos gosta? Gente, a música que eu gosto, eu curto de tudo. Mas assim, eu não gosto desses funks que ficam falando palavrão. Eu não gosto muito de música de duplo sentido, sabe? Então, funk que fala palavrão, outra música que fala palavrão, eu não gosto. Agora, se eu for numa festa, estiver tocando forró, que não é meu ritmo preferido, que assim, eu não tenho nenhuma música de forró baixada assim no. Tem sim, tem aqueles forrozinhos pé de serra, eu tenho algumas assim, contradizendo. Mas eu não gosto de música que fala baixaria, que tem palavrão, tipo algumas do MC Cata assim. Eu não gosto, agora eu ouço de tudo. Eu acho que música, a que eu mais gosto é aquela que toca meu coração. Eu ouvi, eu gostei. Não tenho assim. Eu só vou numa festa e. Também aqueles putz-putz muitos assim, que faz muito barulho na cabeça, eu também acho que eu não curto muito não. É isso. Bom, essas foram todas as perguntas, essas foram a tag, o tag, cada uma fala de um jeito, meninas. Eu espero que tenha dado para vocês terem me conhecido um pouquinho melhor. É isso. Até o próximo vídeo, tá bom? E meninas, se vocês quiserem saber mais novidades, eu sempre estou atualizando o blog. E a página lá no Facebook. E também aproveitar para dar um recadinho rápido para vocês. Em breve eu vou estar fazendo um sorteio aqui pelo Facebook, lá na página do blog e também aqui pelo YouTube, tá bom? Então fique de olho que em breve eu vou gravar um vídeo falando desse sorteio. Um beijo, gente. Até mais.